Na imagem, os produtos furtados. Dois pacotes contendo cápsulas de café expresso. O supermercado onde o crime aconteceu fica no centro de Paranavaí. Segundo informações da Guarda Municipal, o homem preso, identificado apenas como sendo um jovem de 25 anos, foi flagrado pelo fiscal do mercado e detido até a chegada da GM. De acordo com informações da Guarda Municipal, o homem já teria cometido um furto no dia anterior e teria voltado ao estabelecimento para praticar outro furto quando foi pego pela Guarda Municipal. Ele e os objetos apreendidos foram encaminhados à 8ª Subdivisão Policial. Então a gente recebeu essa denúncia via 153, nosso telefone de emergência, do fiscal de loja desse supermercado, afirmando que tinha acompanhado esse cidadão pelo vídeo monitoramento, visto que não tinha sido a primeira vez que ele tinha sido pego por esse fiscal furtando a loja. Porém, dessa vez ele resolveu representar. Quando a gente chegou no local, a gente constatou o vídeo e viu que aparentemente ele teria cometido o furto realmente. E foi abordado ele já na calçada, saindo da loja. E foi encontrado com ele dentro das calças, realmente cápsulas de achocolatado, dessas de cafeteira, e foi encaminhado ele para a delegacia de polícia, onde foi tomadas as providências cabíveis legais. Ou seja, ele já tinha praticado um furto no dia anterior, voltou a praticar um furto no dia posterior e aí foi pego pela guarda. Exatamente. Porém, no dia anterior a gente não recebeu nenhuma denúncia, né? E nesse dia, ontem no caso, o fiscal de loja resolveu denunciar. Ele foi preso, foi encaminhado sob divisão policial para tomar as devidas providências.